Fala, Techer! Instalar um tema é a coisa mais trivial que existe no WordPress. Mas quando você compra e vai instalar um tema premium, as coisas são bem diferentes. E é sobre isso que a gente vai conversar agora. Mas antes de você saber mais sobre os temas premium do WordPress, não esqueça de curtir e compartilhar este vídeo, porque é desta forma que você me ajuda a continuar com o trabalho. E se você, meu amigo e amiga Techer, deixar um comentário, vai ajudar ainda mais. Então, sempre que possível, curta, compartilha e comenta nos vídeos do TechZoom. A primeira coisa que você precisa saber é que a base do tema é sempre a mesma no WordPress. Não importa se é um tema pago ou grátis, a base de arquivos, a base de construção das páginas são idênticas. O que muda mesmo são as funcionalidades de um tema para outro. E um tema premium, um tema pago, tem muito mais funcionalidades. Por isso que a instalação dele e a configuração é diferente de um tema grátis, que geralmente tem poucos recursos e serve apenas ali para você iniciar um site rapidamente, mas com o tempo você vai precisando de mais recursos e daí você começa a construir, a desenvolver o seu próprio tema, ou então usa um Elementor da vida, ali um construtor de sites, ou então parte para a compra de um tema premium. E esta última questão, que é o tema pago, o tema premium, que a gente vai abordar agora. Porque a minha ideia é que você veja como é a instalação de um tema premium. Lógico que eu vou usar um tema que eu já comprei e que tenho aqui na minha biblioteca de temas. Se você ficar com outras dúvidas, deixe nos comentários, porque pode variar um pouquinho. Mas a base ali de instalação de um tema premium vocês vão ver hoje. E é o seguinte, nós vamos instalar o ClickMag, que é um tema que eu já usei bastante. Já foi o tema oficial do techzoom.com.br, já usei em alguns clientes e é um tema super flexível e tem bastante recurso interessante. E eu comprei ele aqui na Temeforce, que é talvez o maior dos marketplaces de temas WordPress e Joomla e um monte de outras coisas da internet e da web. E aqui no Temeforce você vai encontrar temas desde aqueles mais simples para você criar um blog até aqueles super complexos que você cria uma loja online, uma rede social ou qualquer outro tipo de projeto tendo o WordPress como base. Então os valores vão partir aqui de 20, 30, 40 dólares e pode chegar até 100 dólares por tema. Então são custos, são valores altos que você tem. Mas, como eu falei, tem ali as diferenças e um tema premium sempre vai ser melhor que um tema grátis, a não ser que você pegue um tema grátis como base e mude ele completamente e faça dele um tema com recursos super avançados. Mas geralmente, 99% das vezes, um tema grátis é sempre inferior que um tema premium. E às vezes, um tema grátis tem a sua versão paga. E aí você começa a ver que tem diferença sim, tem muita coisa diferente. Inclusive, se você pensa diferente ou acha que o tema grátis já tá bom, deixa nos comentários aí, vamos bater um papo sobre isso. Vamos bater um papo saudável, sem brigas, porque é assim que é legal, é assim que a comunidade cresce. O download é tranquilo, eu vou salvar ele na minha pasta de downloads, e o legal é que ele vem com um monte de documentação, ele vem com um monte de arquivos, na verdade, e tem documentação ali no meio. Alguns temas, eles mandam também o arquivo PSD da estrutura do layout, que você pode até alterar e se você entender de construção de temas no WordPress, você pode mexer. E o site WordPress que nós vamos usar neste vídeo para você ver como instalar um tema premium está hospedado na Hostinger. Se você clicar no primeiro link da descrição, você vai ter acesso a todos os planos de hospedagem da empresa, além de planos específicos e exclusivos para WordPress. Você tem planos de R$ 5,99, R$ 9,99, R$ 19,99 e R$ 62,99 por mês. Nós atualmente utilizamos este de R$ 20,00 mensais. Mas se você quiser economizar, você pode começar com este de 6 e depois migrar para um plano mais caro.
Então, se você quer ver como hospedar o seu site WordPress num servidor profissional e com um suporte sensacional que responde muito rápido e te ajuda, clica no primeiro link aí na descrição e dá uma olhadinha em todos os planos da Hostinger. Outro detalhe bem importante é que quando você compra um tema premium, não é o primeiro zip que você baixa que vai ser instalado lá no WordPress. Você primeiro precisa descompactar ele para depois subir o tema lá dentro do WP. E isso é muito importante, porque tem gente que compra o tema e já tenta subir o zip direto e dá erro. Você primeiro descompacta e depois dentro dele você vai encontrar o arquivo que você tem que subir para o servidor. Que neste caso ó, é o clickmag.zip. É este aqui que a gente vai subir. Ele tem também o tema filho, que é super importante ter. Eu já falei bastante sobre ele aqui no canal. Caso você não saiba o que é um tema filho, deixa nos comentários aí que eu posso até atualizar este conteúdo. Aqui na estrutura zip que você baixou, tem a licença de uso, tem também os plugins que ele utiliza, mas isso aqui o próprio tema vai pedir lá na instalação, vocês já vão ver já. Você tem aqui um arquivo de XML onde você pode subir uma demo do tema. Isso é essencial porque você vai entender como o tema funciona. Então, sempre que você comprar um tema premium, comprar um tema novo, utilize o arquivo de conteúdo de demonstração, porque isso vai te ajudar a entender como tudo funciona. E aqui também, às vezes a gente nem precisa, porque o próprio tema já tem um botão para você importar um conteúdo de exemplo. Agora vamos fazer a instalação do tema. Então a gente vai voltar lá no nosso WordPress, que como eu falei, está na Hostinger. Vamos aqui na parte de aparência, temas, onde eu já deixei. E aqui em cima, olha só, tem um botão adicionar novo. Nós vamos clicar nele. E aqui nós vamos clicar em enviar tema. Agora a gente vai escolher este arquivo que a gente acabou de baixar. Então a gente tem que entrar lá no zip descompactado, depois no nome do tema, e vamos instalar primeiro o tema pai. Então não é o filho que você instala primeiro o tema principal. Dou um clique no zip, clico em abrir e depois em instalar agora. Ele vai fazer o upload para o servidor do WordPress. Esse processo de upload pode levar um tempo maior, um tempo menor, tem vários fatores aí. Aqui, ó, ele já subiu o nosso ClickMag, só que a gente não vai habilitar ele, nós vamos habilitar o tema filho. Então a gente vai voltar aqui em temas, ele já vai aparecer aqui na nossa relação de temas disponíveis, olha aqui que legal. Então eu vou clicar em adicionar novo. Vou clicar em enviar tema, vou lá escolher o arquivo zip, só que agora eu vou aqui na pasta de filho e vou pegar este zip que está lá. Vou pedir para ele fazer o upload também. Esse aqui geralmente é muito mais rápido porque o arquivo é menor. E este sim, o filho, nós vamos ativar. E olha só, ele já me fala que o ascendente, que o tema pai, está lá. Então quer dizer que beleza, eu posso ativar. No momento que eu ativo, ele já vai me dizer que tem plugins que eu preciso instalar para que o tema funcione corretamente. Então nós vamos clicar aqui para iniciar a instalação dos plugins. Nesta tela você vê todos os plugins obrigatórios e olha só, são os mesmos plugins que a gente tem aqui na pasta no zip que nós baixamos. Mas ele já mostra que são obrigatórios, a gente já faz a instalação direto daqui, não precisa fazer o upload. Então é o seguinte, você clica aqui na frente do plugin, ele vai selecionar tudo, e aqui em ações em massa a gente vai clicar, né, vai selecionar install e depois aplicar. Ele vai começar a fazer a instalação de um plugin de cada vez. E agora os plugins estão instalados. Daí se a gente vier aqui na parte de plugins, a gente só precisa confirmar se eles estão habilitados, ativados ou não. E aqui ele mostra isso. Importante que ele já mostra ó, que tem versões novas que você pode atualizar. Então vamos atualizar essa aqui. Vamos atualizar o AMP também, que é do AMP do Google. Isso é importante para o tema funcionar bem em dispositivos móveis. E esse One Click Demo Import é, na verdade, aquele demo de conteúdo que você pode importar para dentro do WordPress para que você veja o tema funcionando. Aí, vamos lá, vamos pegar e visitar o site aqui para ver como ele está. Ele não está de jeito nenhum porque ele não tem um conteúdo. Então agora a gente vai fazer o seguinte, vamos voltar lá para o nosso
admin. A gente vai vir aqui em aparência, vamos clicar em aparência que ele vai expandir todo o menu e vocês vão ver que ele tem aqui, ó, o Click Mag Options, o Import Demo Data, o AMP. Então, esses três itens aqui são para você trabalhar com este tema Click Mag. Então, aí também já tem mais uma diferença de um tema pago para um tema grátis. Você tem mais recursos e, com isso, você tem menus específicos para trabalhar com aquele tema. Então, se a gente vier aqui nas opções, você vai ter como alterar visualmente tudo que está aqui. Então, você pode subir um logo novo. Tem vários recursos bem interessantes que é deste tema. Mas, geralmente, uns temas pagos possuem um painel administrativo como esse aqui, onde você pode personalizar tudo, inclusive o CSS. Você não precisa editar um arquivo CSS do WordPress, você já faz direto aqui e você pode salvar isso e importar depois para outra instalação deste mesmo tema. Nesse caso, a gente tem as configurações gerais, as de cores, você consegue mudar tudo, você consegue mudar as fontes, você consegue personalizar a home como você quer que ela funcione. Você tem como personalizar os artigos ali dentro da sua, do seu conteúdo. Aqui você tem algumas configurações do AMP, inclusive colocar o App ID do Facebook. Configura também como as categorias serão mostradas, quais são as suas redes sociais, quais são as suas propagandas, os banners que você quer mostrar, inclusive de wallpaper, de tela de fundo. Isso é demais. E tem também, ó, quando você clica no fundo ali, no wallpaper, para onde você vai, para onde o cliente vai, o seu usuário. E tem também a parte do footer que você vê aqui embaixo e você pode alterar tudo aqui também. Então agora eu vou importar o conteúdo de demo, né, de demonstração, porque isso é legal e ajuda demais. Então aqui ele mostra como o site vai ficar depois que tiver este conteúdo de exemplo. Isso, como eu falei, é extremamente importante, ainda mais se você ainda não usou este tema. Se você comprou e não sabe como ele funciona direito, quais são os recursos, é extremamente importante que você use este recurso. Mais uma vez, este recurso pode estar aqui na própria interface, como pode estar também lá nos arquivos que você baixou, né? Então vai depender muito de tema premium para tema premium. Mas geralmente as novas versões dos temas dentro da Themeforest, até agora todos que eu peguei, tem sim uma interface para você fazer o upload ali de conteúdo de demonstração. Então aqui vai levar alguns segundos, olha lá, terminou. Agora a gente já pode até visitar o site para ver como ele ficou com o novo conteúdo. E olha só, este aqui é como estava antes de eu instalar o conteúdo demo. Aqui é com o conteúdo demo, é o mesmo domínio, né? Então só mudou mesmo a forma dele mostrar o conteúdo, dele trouxe tudo isso aqui para a gente entender como funciona. E agora você pode personalizar esta página com aquele recurso do WordPress, onde ele abre todas as personalizações aqui, onde você pode trocar o nome. Então aqui é o WordPress Lab, né, que é a nossa instalação de laboratório, inclusive vai ter continuação, onde a gente vai manter esse tema instalado e assim, se você tiver dúvida, vai ser mais fácil de eu tirar. Então, mais uma vez, deixa comentário aí. Mas a melhor forma de você mexer com temas pagos, premiums, são os painéis de personalização que são próprios dele. Então a gente vai voltar lá para a administração do nosso WordPress, vamos de novo aqui em aparência e agora em Click Mag Options. Tudo que você alterar agora vai aparecer lá no site. Então isso é demais, isso é sensacional. E para você ver se isso aqui realmente funciona, você pode mexer em algumas coisas simples. Então tem a localização do logo, ela está ali no cantinho pequeno. Então a gente vai pôr ela maior. Eu vou salvar. Salvou, ó, ele mostra aqui para mim que salvou. Agora eu vou lá e atualizo o meu site e tarã, olha o tamanho do logo. E aí assim você vai personalizando. Este tipo de coisa é difícil de ser encontrado em temas grátis. Lógico que existem exceções, mas a maioria dos temas grátis não possuem um painel tão completo quanto este aqui. E aqui, como eu falei, você pode trocar as cores. Ele está com esse vermelho ali como padrão, né? Como destaque. A gente vai pôr aqui deixa eu pôr um azulzinho aqui, um verdinho. Daí a gente vem, salva, né? Ele falou que fez o update. Na hora que você vem aqui, olha lá, mudou as cores todas. Então isso que é legal, isso que é bacana num tema premium.
Lógico que tem custo, né? Como eu falei, tem temas aqui de 39 dólares, 29, 10 dólares, até 100 dólares. Esse aqui custou, acho que 39 dólares quando eu comprei, mas hoje ele está um pouquinho mais caro. E como eu falei, tá com dúvida? Quer ver eu instalando algum outro tema aí? De repente você pode até me enviar o seu tema e eu faço o vídeo aqui, porque tem tema, né? Como vocês estão vendo, são mais de 1000 temas que você pode comprar, muito mais, né? E este aqui é apenas um marketplace. Então, de repente, me chama nos comentários aí, a gente troca uma ideia e eu faço um vídeo com a sua ajuda, com o tema que você comprou, sei lá, só para ter um conteúdo diferente. Então, comenta bastante aí embaixo. Show de bola, hein, Tecker? Agora você já tem a base para começar a trabalhar com temas premium no WordPress. E se você ainda tem alguma dúvida, deixe nos comentários, porque eu posso te responder ou então criar uma nova série só para a gente falar sobre isso. Então, comenta bastante aí embaixo. Eu espero que você tenha gostado deste vídeo. Não esqueça de curtir e compartilhar, além, é claro, de assinar o canal e clicar no sininho. E a gente se vê no próximo TechCast. Valeu!